Da última vez que estivemos aqui para falar sobre Norge, comentamos no vídeo que haviam dois tipos de tecladista. Os que têm um Norge e os que têm inveja dos que têm Norge. Pois bem, isso evoluiu da última vez que nós fizemos esse vídeo. Hoje há dois tipos de tecladistas ainda. Os que têm um set completo da Norge, como esse daqui, e os que não têm um set completo da Norge. Bem, pessoal, isso é obviamente uma brincadeira, deu até polêmica a primeira vez que nós fizemos. Mas justamente para falar sobre isso, hoje que nós montamos esse setup aqui, e durante esse vídeo vamos estar falando para vocês quais são as vantagens realmente de se ter um setup completo como esse no palco junto com você. Para nos ajudar, está aqui o Matheus Chanoski, que é um grande tecladista e é um sortudo que tem justamente um setup como esse, e então ele vai falar um pouquinho com a gente. E no final do vídeo nós separamos então onde nós vamos estar fazendo algumas demonstrações dos sons mesmo. Então para você que está apenas mais interessado em ouvir a demo, avança lá para o final do vídeo. Ok, pessoal? Vamos lá então. Os teclados da Norge são únicos por vários motivos. Primeiramente, o fato de ser um teclado totalmente feito à mão, construído à mão na Suécia. A parte dos circuitos, das placas, né, que vem da Ásia, todo o resto é montado na Suécia. E eles utilizam apenas componentes top. Você pode, até inclusive a parte mecânica, você veja, o pitch bend é um pitch bend de madeira, uma tecnologia exclusiva, inclusive da Norge, é uma parte patenteada aqui deles. A roda é acabada em pedra lavada, feita em pedra lavada, acabamento em madeira, os knobs, os botões, tudo absolutamente ajustado, tudo arruma. Você realmente percebe que é um instrumento de luthieria, feito à mão. E além desse fato, ele é um instrumento super inteligente, eles não ficam velhos, ou seja, o modelo antigo do Norge ainda continua acessando os timbres atuais, ou seja, não há uma mudança drástica quando eles lançam um modelo novo. Você pode fazer upgrade de software e a mecânica, que é importante, continua a mesma. E para finalizar, já que estamos falando da mecânica, é uma característica espetacular, é o único teclado do mundo que tem as teclas balanceadas. É um trabalho manual, então é um técnico especialista na Norge que faz o balanceamento das teclas, o que te dá realmente uma tocabilidade precisa. Então, isso unido ao som espetacular que tem, realmente é isso que temos comentado, que é o prazer de tocar, né? Que tem deixado aí todos os tecladistas enlouquecidos. Isso é Norge. O Norge dispensa a necessidade de um menu complicado, porque o próprio painel te dá um acesso direto a praticamente todos os recursos do teclado. Essa ideia, inclusive, quando o pessoal às vezes vê esse monte de botão, assusta, fala: nossa, deve ser difícil de mexer, gente. O contrário, o Norge, ele dá tudo separadinho. Nós temos aqui, ó, esse é o nosso módulo de órgão, um botão de liga e desliga, volume independente e os controles aqui dos drawbars só para o órgão. Aqui eu tenho o meu módulo de piano, liga e desliga, botão de volume exclusivo para o piano. E aqui o módulo de sintetizador, também com botão de liga e desliga, volume independente. Então é como se fosse uma unidade de rack com os módulos de sons ali independentes trabalhando. Inclusive, no caso do Stage, que ele tem os módulos separados com polifonia própria. Então são realmente módulos independentes. E aqui no final, eles colocaram aqui o banco de efeitos e tudo com acesso direto. Então, por exemplo, se eu quiser aqui um som de, sei lá, um piano elétrico, vamos ligar aqui o módulo de piano. Aí aqui está o piano limpo, sem efeitos, e aqui nós podemos então ligar, se eu quiser aqui um reverb, então tem aqui diferentes tipos de reverb, reverb hall room, controle analógico, né, esse touch
analógico que fica realmente. Eu posso também ligar aqui um coro se eu quiser. Aqui ele me dá também o controle de quantidade e velocidade. Então realmente ele é um teclado que você nunca vai ficar perdendo tempo buscando num menu complicado os parâmetros de um som, não. Você tem tudo isso com acesso direto na sua mão e realmente faz uma grande diferença, principalmente para quem toca ao vivo, né? Que é a questão de você ter o controle total sobre o instrumento. Além do acesso direto, ele ainda te dá algumas vantagens, como por exemplo o Morph Assign, o que é espetacular. Tanto a roda quanto aftertouch e um pedal de volume, você pode endereçar para qualquer controle desses daqui apenas com um toque. Vou dar um exemplo. Então digamos que eu esteja usando um piano cordas e eu queira que o meu pedal de volume controle o volume das cordas. Basta eu clicar aqui o botão correspondente ao volume, o pedal de volume, e eu vou então delimitar aqui a quantidade mínima e máxima que eu quero que o pedal atue. Pronto, o pedal já aprendeu aqui e eu tenho o controle de volume. Então você pode fazer até operações como essa no meio da gig. Se você quiser de repente endereçar que teu aftertouch controle algum parâmetro do sintetizador, fácil. Dois cliques no aftertouch, você mexe aqui no parâmetro e pronto, o aftertouch já aprendeu. É a facilidade desse painel super inteligente da Nord. Outra coisa que tem deixado os tecladistas malucos é que a Nord realmente trabalhou muito bem na emulação dos instrumentos vintage. Não só no som, na sonoridade, mas sobretudo no comportamento dos controles de quando você está lidando com o instrumento vintage. Por exemplo, falando dos sons de clavinete, o Nord não te dá um som de clavinete pronto, ele emula, ele tenta emular como se você tivesse um Horner, aquele que o Steve Wonder utilizava e imortalizou esse som de clavinete característico. Então, como que funcionava o Horner? Ele tinha quatro chaves, era A, B, C e D, que mudava a posição do captador, né? Como as guitarras que mudam a posição do captador. Então, a Nord vai te dar a mesma coisa. Eu tenho A, B, C e D, aqui sem efeito. E aí, eu tenho meu banco de efeito que eu posso fazer como o Steve Wonder fazia. Eu posso colocar aqui um wah wah, não é? Que eu tenho aqui. Um reverbzinho aqui, um compressor. E posso mudar aqui minha chave. Então qualquer som de clavinete imaginável no universo você tem aqui nas suas mãos. O Horner também ele tinha um controle de grave e agudo, né? Que você podia deixar o timbre mais agudo, com mais brilho ou mais grave. A Nord simula exatamente isso aqui. E não para por aí, não, com todos os instrumentos é a mesma coisa. Por exemplo, se eu utilizo aqui um B3, os controles vão funcionar exatamente, vão se comportar exatamente como se comportavam os controles de um B3. Então eu tenho 6 sets de vibrato, controle de percussão, como tinha no B3, e meus drawbars aqui. Se eu aciono, por exemplo, um Farfisa, o Farfisa ele não tinha drawbar, ele tinha rocket switch, que eu ligava e desligava os registros. A Nord faz isso da mesma maneira aqui. Então, é como se você estivesse realmente lidando com os instrumentos originais e mais um rack de efeito aqui para eu colocar wah-wah, chorus, flanger, phaser, enfim, um rack de efeitos completos aqui e ainda mais um compressor no top e um reverb, quer dizer, tudo o que você precisa aqui nas tuas mãos. E como vivemos hoje, né, esse auge do som vintage, onde está todo mundo realmente buscando, a Nord nesse ponto trabalhou de uma maneira espetacular. Num setup dos sonhos,
o Nord Stage é o pai de todos. Por quê? Porque o Nord Stage 2, ele é de toda linha, ele é o teclado mais completo. Ele tem todos os módulos aqui, todos os três módulos, né? O módulo de órgão, nesse módulo de órgão ele vai te dar o Hammond, o Farfisa e o Vox. Módulo de piano, vários modelos de piano, pianos acústicos, elétricos, aqui também estão os clavinetes e tudo isso. E mais aqui um módulo de sintetizador e no final aqui o meu banco de efeitos. Como que funcionam esses módulos? Falando rapidamente. Então, para cada módulo de som, eu tenho um botão de liga e desliga. Então, se eu desligar todo mundo aqui, ó, tá tudo apagado, não tem som nenhum no teclado. O Nord é fácil assim, aquilo que estávamos falando, né, desse painel substituir o menu. O menu do Nord é o painel todo aqui na tua frente. Se eu ligo aqui o módulo de órgão, então eu tenho agora órgão. E aqui entrou o piano junto, está desligado agora o piano aqui. Só o som do órgão. Controle de drawbar. Né? E quando eu desligo o órgão e ligo o piano aqui, volume independente para o piano. E o Nord Stage 2, ele é multitimbral, então ele me permite também que eu ligue dois ou até três módulos simultaneamente. Então daí eu tenho aqui, por exemplo, órgão, piano e cordas, né? E o que é bacana, quando você mistura os timbres, por exemplo, piano com cordas, você não perde polifonia. Continua, segura, porque ele tem polifonias a polifonia é independente para cada um desses módulos aqui. Por último, o Stage tem aqui um banco de efeitos, onde temos aqui efeitos de modulação, de delay, reverb, simuladores de amplificadores, para você timbrar aí o seu som da maneira que você quiser. Aqui nessa parte central é o banco de memórias, porque embora o Stage tenha esse touch analógico que estávamos falando, obviamente que tem a vantagem do digital, onde você pode salvar os timbres que você gosta mais, os timbres que você precisa mais, você pode salvar aqui diretamente no banco para chamar ele diretamente. Este é o Stage 2. Os outros modelos da Nord vão ser mais ou menos assim, parte do Stage, né? Então temos o C2D, por exemplo, que é só órgão, o Nord Lead, que vamos falar dele aqui, que é só sintetizador, o Nord Electro, que é órgão e piano, ok? Essa, então, vai ser a diferença entre os modelos da Nord. Outra coisa bem bacana, e isso serve não só para o Stage, mas também para outros modelos como o Electro, por exemplo, os timbres que vêm de fábrica podem ser totalmente alterados. Você tem um acesso a uma biblioteca de timbres online quando você tem um Nord e você pode então customizar os teclados da maneira que você quiser. Então você pode deixar, por exemplo, um Stage só com som de pianos acústicos e um outro segundo só com pianos elétricos, sei lá. A verdade é que é por esse fato que você vai se deparar e não poucas vezes com tecladistas que utilizam dois modelos iguais no palco, às vezes dois Stages, até três Nord Stage, que parece, mas como é que o cara tem três Nord Stage? Mas é por isso, porque você realmente pode customizá-los de maneira diferente. Então você tem um Nord Stage só com timbre de piano, um outro Nord Stage só com timbre de, sei lá, metais e samplers, enfim. Então você te dá essa versatilidade. Outra coisa bacana é o set de saídas que você tem aqui atrás. Não só para controles, mas saída de áudio mesmo. O Nord, ele vai te dar quatro saídas de áudio e você pode endereçar esses módulos que estávamos falando para saídas diferentes. Então, por exemplo, eu posso mandar o meu órgão para o canal 1, eu posso mandar meu piano para o canal 2 e meu sintetizador para um estéreo 3 e 4, por exemplo, e você manda para o PA isso em canais separados. Eu posso inclusive colocar controladores MIDI para controlar os sons desses módulos. Então realmente na prática, é como se você estivesse trabalhando com módulos de sons independentes. Então quando você compra um Nord Stage 2, você está comprando na verdade três teclados em um órgão, sintetizador e o piano. Outra coisa para finalizar em termos de conexões,
são as conexões de controle. O Nord ele permite que você tenha até 7 pedais de controle, entre pedal de volume, pedal de sustain, pedal para controlar o rotor da Leslie, enfim, é realmente todo o controle aqui nas suas mãos. Esse é o Nord Electro 4D. A linha Nord Electro é uma ótima opção num setup como esse, por exemplo, como um segundo teclado. E tem modelos diferentes com aplicações diferentes. Esse, por exemplo, o 4D, a característica dele são os drawbars físicos para o módulo de órgão. Então é um modelo mais legal realmente para quem de repente queira esse segundo teclado só para fazer mais sons de órgão. E também tem uma versão que é o Nord Electro SW 73 com 73 teclas semi-pesadas e também o HP que são 76 teclas pesadas. Obviamente que é mais bacana para piano, para quem quer aí um segundo teclado para fazer piano. Qual que é a diferença do Nord Electro para o Nord Stage? O Electro ele vai nos dar apenas 2 módulos, um módulo de órgão, exatamente igual ao módulo do Stage, e um módulo de piano, também igual ao módulo do Stage. A única diferença aqui é a quantidade de memória de um modelo para o outro. Mas os sons, os timbres, é a mesma biblioteca que os dois modelos acessam. A diferença está no sintetizador. O modelo do Electro não tem um módulo de sintetizador. Ele tem apenas aqui um módulo simples de uma biblioteca de sampler que atua aqui no mesmo módulo do som de piano. E por último aqui, no final, ele me dá um banco de efeitos muito parecido com o banco de efeitos aqui do Nord Stage. E do mais, são as mesmas características, também feito à mão, teclas balanceadas, acesso direto sem necessidade de menu complicado, né, onde você tem acesso direto a todos os recursos do teclado aqui no painel frontal. Esse é então o Nord Electro. O Nord Lead 4 é o sintetizador da Nord. Para você que busca então timbres, texturas não acústicas, né? Essa é a ideia do sintetizador, onde você pode criar suas próprias texturas e mais do que isso, atuar em tempo real, mudando os parâmetros do som. Como falamos, o Stage tem um módulo de sintetizador, mas a diferença para o Nord Lead é que você vai ter muito mais controles de acesso aos parâmetros do som. Você tem mais osciladores, mais filtros, enfim. A ideia do sintetizador também é uma espetacular, como um segundo ou até terceiro teclado, no caso se você já tiver um Stage, um Electro, o Lead é uma ótima opção. Ele tem essa característica de ter só um modelo com teclas rápidas, ou seja, 5 oitavas com essa tecla leve, então não tem uma mecânica de tecla nem pesada nem semi-pesada, porque a ideia dos sintetizadores é justamente esta. Também assim como o Stage, ele vai te dar 4 saídas de áudio, você tem também entradas para pedais de controle, tudo feito à mão, roda de pedra lavada, pitband de madeira, enfim, é a mesma sofisticação que todos os modelos da Nord. Esse é o modelo Lead 4, tem também outros, sim, tem um modelo, por exemplo, o Nord Lead A1, e nós, já falei com o Matheus aqui, nós vamos fazer em breve um vídeo só falando dos sintetizadores da Nord. Estamos aqui com a presença do ilustre amigo, que sobretudo um amigo, que é o Matheus Chanoski, super tecladista. Fala um pouquinho aí dos teus trabalhos. Agora você estava tocando
pouco, a semana passada estava na virada cultural com a Wanderlei. Com a Wanderlei. Né? Toquei também 3 anos com o Jimmy Bullhorn, aquele cantor de funk americano. Toquei com a Sharon Corr no Brasil também, que era do Corrs. E é um dos sortudos ou privilegiados, enfim, que estávamos aqui, tem um setup completo, né? Com você tem, na verdade, você tem um como esse, né? Stage, Electro isso, e o Lead. E o Lead, isso. É, como é que foi essa maluquice assim? Chegou, comprou tudo uma vez, foi por partes? Você sabe, antigamente a gente usava um monte de teclado, né? A gente, pra quem toca rock, blues, samba rock, groove, precisa de timbres vintage, né? E pra você ter isso, eu usava 2, 3 teclados, 4 teclados. E durante muito tempo, aqueles teclados enormes, pesados pra caramba. Legal. E aí, mesmo assim, na época, você não chegava naquilo que você queria. Você usava pedais de guitarras, né? Você usava pra melhorar o quer som. Dizer, além do deixar... teclado, era um monte de acessório, você usava, não, um simulador de amp de pedal. Os tecladistas, sim. Eu vou fazer uma pergunta pra ele, que muitos tecladistas parecem... Você tem problema de coluna? Tem. Melhorou depois dos nove? Esse foi mais uma coisinha. Um dos primeiros discos que eu gravei com o Nord, foi usando o Nord Lead, acho que o primeiro, acho que foi um disco da banda de Carona, que eu tô produzindo o segundo disco, tá quase saindo. E aí, no estúdio tinha o Lead, eu usei um Lead e aí eu conheci o Nord. Falei, nossa, que legal, tal, tinha lido matéria e tal, e os primeiros instrumentos da Nord eram Lead, né? Falei, pô, que legal. E tava trabalhando com trabalho autoral e tal. E aí veio os Eletros, né? E eu fui experimentar. A qualidade de som absurda, no PA, aquele som pesadão mesmo, assim, com um teclado só. Eu tinha órgão, tinha piano, clavinetes, e sem brigar com os outros instrumentos, ele aparecendo mesmo pra valer, assim. E uma coisa muito legal, assim, diferente dos workstations, você tá lá tocando piano com volume legal. Você muda pro órgão, o volume é o mesmo, a qualidade sonora é o mesmo. Nos outros não eram assim, você tava tocando piano, tal, você botava, via piano, botava volume pra caramba, tal, aí você mudava pro órgão, aí o órgão vinha, né? Assim, a diferença de volume era muito grande. E aí você tinha que pegar todos os presets e salvar numa página para acertar só os volumes daquilo dos timbres. Não acontece isso, na Nord não acontece. Todos os timbres têm a mesma qualidade, o mesmo volume, você pode passar de um para o outro. O legal também, assim, na hora de gravar, que eu gostei pra caramba também. Quando eu ia gravar, também levava um monte de teclados e tal. Comecei a só levando o stage e a qualidade sonora da gravação, os efeitos em estéreo também, tudo, você percebe tudo na gravação perfeitamente. Eu acho, uma opinião minha, assim, que 50% do seu som tá na tua mão, tá em você, no que você toca. Claro. Entendeu? Você pega... então, se você não é um músico que tem uma técnica legal, que não desenvolve, que não estuda, não adianta você também ter um instrumento muito top. Né? E fala um pouquinho, que a gente tava falando disso, ó. Qual que é a vantagem, por exemplo, você ter um Lead, já que você tem um sintetizador? Então, que eu tava falando. Comecei com o Electro, de 73. E aí, por gostar, eu falei, pô, esse é um instrumento. É a Nord que eu gostei. E você precisar de usar layers e splits e synth para fazer outros tipos de trabalho também. Aí eu troquei o meu Electro pelo Stage. Pelo Stage 273 SW. Aí fiquei completo, né? A vantagem que é o seguinte. Todos os outros teclados que eu tinha acabaram ficando de canto, assim, né? Eu não tava usando mais. Quando eu vou tocar num palco grande, eu vou tocar blues, por exemplo. Eu gosto de tocar blues assim, não só o piano e depois eu vou só pro Hammond. Eu gosto meio que substituir 2 tecladistas. Eu gosto de fazer piano e Hammond. Tô tocando piano, fico com os acordes do piano, vou pro Hammond. Então, tendo um stage, um Electro, deixa as configurações do Electro aqui de órgão do jeito que eu quero, porque aqui você tem mais configurações de órgão e tal. Você pode mudar também os parâmetros da Les, né? Você pode mudar. E aí eu deixo, tem 2 teclados e eu preciso de todas as teclas, né? Eu tô tocando blues, né? Então eu preciso, não adianta eu splitar, eu vou ficar limitado se eu for splitar. E com 2 instrumentos assim, na hora de tocar blues, eu tenho mais liberdade. Eu tô no órgão, vou pro órgão, uso piano e órgão ao mesmo tempo. Uma das grandes vantagens de você ter um setup de Nord é porque todos eles falam a mesma língua. Exatamente. Então, se você tem lá, de repente, uma gig grande que você vai fazer, aí você tem que levar o teu setup completo mesmo. Agora, de repente, vai estar tocando
é a mesma banda, mas você vai estar tocando um negocinho menor e tal. Um pequeno, num coquetel. Um coquetel. Então, daí você leva, de repente, só o stage, que tem o mesmo som de órgão que tem lá, é o mesmo som de synth que tem lá, só que ele é mais compacto, eu tenho que splitar, né? Não tem os dois, três teclados. Não é como se tiver dois teclados diferentes, que daí, pô, vou levar tal teclado mudou o mapa de timbre, mudou tudo. Não, aqui não. Você pode deixar ele configurado exatamente igual o outro. Legal, Matheus. Bom, gente, para finalizar, antes, agora nós vamos fazer uma sessão aqui de demo realmente para vocês ouvirem alguns timbres que nós selecionamos aqui, que achamos que são bacanas. Mas antes de entrar aqui na demo de som, só alertar para uma coisa que é importante. Esse é um instrumento feito à mão, com componentes top, como estávamos falando, tudo mais. Certifique-se de comprar esse teclado através de uma revenda autorizada. Um único distribuidor autorizado de Nordis no Brasil são as revendas autorizadas da Quanta. Qualquer lugar que você estiver comprando que não seja uma revenda autorizada da Quanta, você está correndo um risco enorme. Então, fica a dica aqui, procure sempre saber a fonte de onde você está comprando, se é realmente um revendedor autorizado Quanta Music. Thank you.
We'll be right back.